Olá pessoal. Essa semana houve uma repercussão muito grande em todas as mídias é, sobre uma foto que foi divulgada do Neymar provando um vinho, degustando um vinho. O vinho espanhol é o vinho Vega Sicilia. Muitas pessoas me perguntaram que vinho era esse, de onde é esse vinho, é um vinho tão caro? Sim, é um vinho caríssimo. A safra que ele estava degustando é de 1976. Existem pouquíssimas garrafas, por isso um preço tão elevado. A Vinícola Vega Sicilia já existe há mais de 100 anos. Mas ela começou a ganhar mais destaque a partir da década de 60. Ela produz o Vega Sicilia, o Vega Sicilia único, que é o vinho que estava sendo degustado. Esse aqui é um exemplar do ano de 2000, da safra 2000. E além disso, ela tem uma outra vinícola na região de Toro, onde ela produz o Pincha, que é um grande outro grande vinho espanhol. E ela tem também uma vinícola, é na Hungria, onde ela produz o Tokay. Ela faz o Tokay doce e ela faz um vinho também de Fourmin, mas um vinho seco, branco, que também é espetacular. É um vinho que tem características realmente únicas. É um vinho que eles desenvolveram, eles usaram muita tecnologia, incorporaram muita tecnologia nas últimas décadas, é, trouxeram uvas francesas da região de Bordeaux, e isso fez com que o vinho ganhasse é, novas nuances de aromas, de sabores. Por isso é um vinho tão especial. Se vocês gostaram, é, mandem alguma informação, uma, pedidos de que eu fale sobre algum vídeo, sobre algum assunto. Acessem o canal Vinho Perfeito. Um abraço.